Dario. Come up, Grandpa. Grandpa. My baby cousin. My baby cousin. Granny. Grandpa. Grandpa, come on, Grandpa. Grandpa, this is for Lala. Cat food. We realize that it's on lockdown due to the recent breakout of one of our test subjects. Okay. Okay. Oh, man. The fuse for the exit door has been short-circuited. Find the two levers to get access to the basement once you're down there. Nossa, que gente besta. O pessoal briga por causa do Bolsonaro. Ainda bem que eu saí dessa fase. Às vezes com os anos também eu saio de fininho. Obrigado, Pedro. Obrigado, Pedro. Pessoal, estão se matando. Vai mexer bumbum. Cuida das pessoas que você mais ama e que pode vir o passado com sabedoria, o presente com clareza. O presente. E no fim do dia, tudo que você souber, construir. Até aí vai vir buscar mais esse amanhã. Não, até que daí lá, cozinha pra ele, só que ela...